Salve galera, tudo beleza aí com vocês? Então galera, estou aqui é, para mostrar para vocês aqui é, Dois modelos de, de, de SpinCast aqui que, que eu gostei, certo? São modelos resistentes galera, esse aqui, esse aqui é, é top E esse aqui é um dos meus, esse aqui eu comprei para um amigo Ele pediu para eu testar, né? eu já testei no vídeo aí que vocês viram aí o né, último vídeo aí eu fiz com esse aqui né e o meu é esse é o que eu peço sempre né, já tem muitos vídeos cara ele nunca me abandonou nunca travou linha nem nada esse aqui também sai macio demais galera recolhe bem demais da conta então é, ele troca de lado né, ele troca de lado a, o lado da, da manivela ou de cá ou de cá esse também troca beleza mas porém não tem aqui no Brasil galera no mercado livre eu acho que ainda não tem ainda também então só no site da wish ou no site da do aliexpress beleza eu comprei lá no site do, do aliexpress é, eu vou deixar para vocês aqui né a, na descrição o link de onde eu comprei esse e de onde eu comprei esse beleza é, é confiável é demora para chegar demora mas chega galera mas chega é beleza então esse aqui são os cabos que eu uso né são cabos de madeira natural, esse aqui foi presente de um amigo aí, né, Jumar aí. Obrigado, Jumar, ele foi presente. Esse aqui é o que eu sempre uso, galera, nos meus vídeos, é uma furquina natural também, só que eu só enrolei um tecido nele aqui, né, eu tô pescando, pesco demais com ele. Esse aqui é o matador mesmo, esse aqui eu tenho um, uma estima muito grande nele. Então, esse aqui também, ó. Esse aqui é um eucalipto, galera. Nunca é a primeira vez que eu acho uma furquilha de eucalipto natural, né? Num... <laughs> de eucalipto natural, galera. Esse aqui é relíquia também, viu? E esse aqui, galera, é um cabo do meu amigo Josué do canal artesanal Stilings, galera. Esse é um cabo para a vida inteira, galera. Um cabo para a vida inteira. Se vocês quiserem um cabo aí que vai durar muito tempo, aí é o cabo do amigo Josué, né? É um cabo excepcional, galera. Então, vou deixar o link do canal dele aí também. Ele tem outros modelos de cabo, né? Não só esse, tem outros modelos. Tem esse, tem o um vídeo desse, desse cabo aqui que ele fez, que ele fez para mim passo a passo lá no canal dele. Vocês vão conferir aí o, o passo a passo desse cabo. Vocês vão ver que o trabalho dele é confiável, galera. É um trabalho de segurança mesmo, beleza? Aqui também tá assim porque eu invernizei, né? Aí eu invernizei até a parte do, do do, do metal aqui também, mas eu tô. Já tô tirando já. Vai ficar bonitinho. Vai ficar só o cabo mesmo, só a madeira mesmo invernizada. Mas é top, galera, o trabalho. Dele. É top, top, top. Obrigado aí, meu amigo Josué. Então, galera, é, eu vim aqui hoje falar sobre esses spin cash. Qual a capacidade de linha? É, o pessoal gosta aí, ah, eu quero um bonito que cabe 100 metros de linha, né? Um spin cash. Galera, é difícil. Não tem um spincast que cabe sem linha. Pode ser que tenha aquele da Dive, O pessoal aí que tem muito mercado livre, pessoal fala que cabe muita linha, né? Eu não testei ainda, por isso eu não, posso, eu não posso falar nada, não posso falar mal, não posso falar bem. Mas pelo que o pessoal tem me relatado aí, ele quebra, ele tá quebrando muito a molinha, galera, onde, onde recolhe a linha, né? Onde você aperta lá para destravar para recolher a linha. Então ele tá quebrando muito aquela parte. Não sou eu que estou falando. É, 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 é os inscritos aí, amigos aí que tem. Que falou que está estragando. Está estragando muito. Então, é, eu recomendo um spincastzinho. Qualquer um, galera. Qualquer um vai funcionar. Aquele menorzinho, um vermelhinho que tem no meu calibre demais, o mais baratinho, vai funcionar. Não vai pegar tanta linha, mas vai, vai funcionar. Esses aqui, esses dois, eu acabei de medir. 40. 43 metros de linha. Essa aqui é uma 0,30 multi. E essa aqui é uma 0,32. 0,32 multi também. 43 metros de linha. Acabei de medir. Eu medi aqui do portão da minha casa lá no fundo. Meu lote tem 22 metros, né? Então, ele foi lá e voltou até aqui, né? Ele voltou até aqui. Então, faltou aí um pouquinho aí para 44 metros, né? E aqui, ó, eu tenho outro, né? Outro spincast aqui, ó. Ele tá com a linha 0.40 mono, né? Tá até amarrado aqui, eu tava medindo também. Ele foi lá no fundo, né? Ele foi até lá no fundo e voltou até aqui. E aí esse spincast aqui, ó. Esse spincast aqui, esse aqui vocês encontram aí no Mercado Livre também, né? É o que tá fazendo parte dos meus kits agora também, né? Que eu sei que é um molinete que eu tenho, esse aqui foi o primeiro mulinete, meu primeiro spincast que eu adquiri e tá comigo até hoje, né? Esse aqui esse aqui eu recomendo, galera. Esse aqui eu recomendo. Esse aqui é brutinho. Então, aí, ó. Linha 040 mono. Ele foi até lá no fundo e voltou até aqui. Ó. Questão aí de um metro e meio, mais ou menos, de diferença. Daqueles outros ali, né? É um spin leve, né? Spin bem leve. E funcional, galera. Funciona bastante. E eu sou apaixonado por esse spin aqui. Por isso que ele faz parte hoje dos meus kits também. Tá indo com spin cash desse aí. Então, galera mostrar aqui para vocês aqui ó. esse aqui já vai pro amigo já que pediu né então a capacidade de linha dele é bem aqui ó tá vendo que ele tá bem bem cheio ele vem bem cheio mesmo aí ó e esse espaço aí ó não tem mais espaço do que esse galera esse é o, o espaço dele tanto esse aí como esse aqui eu já até deixei aberto aqui né o espaço deles é o mesmo esse aqui fica mais um pouquinho mais escondido um pouquinho mas o espaço é o mesmo galera então todos os dois galera são ótimos são ótimos é bem resistente né bem resistente mesmo e são são ótimos a diferença deles aqui ó né é um pouquinho no formato e um pouquinho na boca né a boca desse desse daqui é um pouquinho mais larga né do que a desse né? mas isso não influencia em nada beleza Tá saindo top, galera. Tá descarregando top. Recolhimento bom. Todos os dois. Então, eu digo que é empate esses dois aqui. Beleza? Tá empate no, no tamanho de linha. Beleza, galera? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Vou deixar o link aqui desses produtos aqui na, na descrição do vídeo. Beleza? Vou deixar o link dos meus kits aqui também. Na descrição do vídeo. Que tá no Mercado Livre. Beleza? é Só quem quiser adquirir é só entrar aí também e acompanhar. Beleza? Forte abraço, pessoal. Tamo junto. Fui! Bora pescar!